Muito bem, meus queridos, voltamos para mais uma aula, ok? E hoje nós vamos dar continuidade à cultura do abacaxi. Dá uma olhada lá na tela. Olha aí, aula 40.1. Professor, na aula 40.1 nós estamos na parte 2 da cultura do abacaxi. Então nós vamos aqui priorizar, pessoal, as variedades e as suas características. As cultivares mais plantadas, as cultivares também plantadas e comercializadas na nossa região, o critério, quais são os critérios que nós temos para a escolha de uma cultivar e as principais diferenças entre elas, tá bom? Então aí, ó, conhecer as características das cultivares, claro que nessa aula nós estaremos falando sobre o abacaxi, conhecer o processo de escolha para o local. Ah, professor, é aquela que nós vamos verificar. Se vai ser em campo aberto, fechado, quais são as propriedades? Isso! Avaliar as condições e as exigências que as cultivares precisam, que elas requerem, tanto com as características do solo e do ambiente. Então, olha aí, pessoal. Hoje a aula é só direcionada para as variedades, que nós vimos de forma geral na parte 1. Então aí, ó, nós temos, né, uma gama de variedades, tanto da característica morfologia e também do sabor do abacaxi. Nós temos aí algumas variedades, também alguns híbridos, tá? Como a MD2 ou Gold Havaí. Nós temos o Gomo Mel, Jupi e Pérola. As cultivares do abacaxi mais plantadas no mundo, desde 1996. Eu ainda não tinha nascido. Houve substituição gradual. Então, predominantemente, a Smooth Cayenne, pela cultivar MD2, ou também é realizada pela Gold, conhecida como Gold, né? Que é a Extra Sweet, ou Golden Rice. É Ripe. She don't see me. Que hoje domina o mercado internacional do abacaxi com consumo fresco, quer dizer, in natura, né? A MD2, a Smooth Cayenne, também conhecida como Cayenne Havaiano ou Ananás, a Single Pouring Spritz, perdão aí no meu inglês, não sei se estou falando corretamente, Pérola Queen Espanhola Rosa, Roja. E também a peroleira. As mais importantes da economia atual temos como classificação aí, ó, a pérola, tá? Responsável por 88% da produção nacional e por quase 100% da produção no Nordeste e Norte do nosso país. Aqui na nossa região, pessoal, também temos todas as práticas, os tratos culturais específicos para produção da pérola. Vamos comentar aqui pro tio. A pérola, ela tem uma característica. Quando eu falo a palavra característica, eu não tenho uma dicção muito boa, acho que eu tenho alguma coisa presa na boca. Tá. A pérola, ela tem uma. Ela apresenta determinadas características que favorecem a sua produção na nossa região. Claro que devemos ficar atentos não só ao preparo do solo, mas às condições climáticas, tá bom? E questão de espaçamento. Isso sim, quando nós estivermos falando sobre local, espaçamento, a escolha da variedade dentro para você conseguir inserir na sua propriedade, temos que tomar alguns cuidadinhos para. Cuidados que eu falo quando a gente vai fazer a escolha de uma variedade dentro da cultivar do abacaxi. É sempre de questões preventivas, tá bom? Se fizermos todas as práticas, né, os tratos culturais, o planejamento do preparo do local e depois também o planejamento quando você está realizando a produção da sua muda, de forma, esse planejamento de forma preventiva. Isso que corrobora com o quê, professor? Durante o processo de produção, não venha ocorrer alguma sintomatologia, né? Não ocorra alguma sintomatologia de
Ai, agora travou, mas são doenças fitossanitárias, né? Fitossanitárias em relação a doenças que podem ser cometidas no solo, sistema radicular do abacaxi, ou parte aérea ou frutífera, tá? Na parte do fruto, durante o seu processo de amadurecimento. Lá na tela, queridos. Já em segundo, nós temos a Smurkaim, com um plantio concentrado no sudeste, tá? E responsável por 12% da produção. Também encontrado aqui na nossa região. Programas de melhoramento genético, tá? Com o Instituto Agronômico de Campinas, que é o que sempre está, não só né, o Instituto IAC, mas também a Embrapa, desenvolve novas cultivares, né? Híbridos, como a IAC, como mel, gomo, né? A BRS Imperial, a BRS Vitória, a BRS Ajubá, a IAC Fantástico. Plantios dessas novas cultivares existem em diferentes estados, tá? Aqui do Brasil. Em maior concentração, eles estão aonde? No Nordeste e no Sudeste do país. Professor, essas características são relevantes para que possamos compreender todo o processo de trato cultural, perfeito, mas temos que ficar atentos muito, muito, muito às condições climáticas da nossa região, tá? Então, existem cultivares locais, plantios pequena escala na região amazônica, incluindo o norte do Maranhão. Como? Aí, ó, na nossa região dessas que nós apresentamos, também no norte do Maranhão, nós encontramos bastante, né? A produção, o cultivo da primavera, roxo, defé, quinari, gigante de tarauacá, cabeça de onça e turiaçu. Basicamente, pessoal, devemos considerar o destino da produção, o consumo fresco, industrializado ou o mercado interno ou externo. Aqui, ó, um dos critérios, putio, um desses critérios, quando a gente faz a seleção, a classificação da nossa plantação, sempre estou falando para vocês, o produto final vai ser destinado para quê? O produto final vai para o comércio local. E nesse comércio local, professor, esse produto final, ele vai atender o quê? Feiras livres. Dá lá uma olhada na tela para mim, pessoal, rapidamente. Isso, olha aí, ó. Produção, consumo fresco, vai para feira livre, vai para supermercados, ou então o próprio produtor tem a estrutura para realizar essa comercialização no seu local, na sua propriedade, ou então vai para a indústria. Aqui, queridos, quando vai para a indústria, sempre é verificado, você tem que fazer esse levantamento do processo de escoamento, ou também em relação a fazer as negociações, porque muitas empresas, elas que realizam esse processo de transporte, por exemplo, já começou a época de fazer a colheita, então sempre vem o transporte, a forma de embalagem para direcionar a indústria. Tudo isso é planejado antes. Antes da realização dos tratos culturais do solo, preparo até das mudas, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Vamos ver então isso aí, ó. Quais são as características das cultivares destinadas ao consumo in natura? E quais as características das cultivares destinadas ao processamento? Aqui, pessoal, claro que essa propriedade de você realizar, embutir valores, tá? Dentro do produto final, vai alterar as práticas. O que você está querendo dizer, professor? Aí na sua região, seu vizinho aí, né, de hectares, na sua propriedade, pode estar cultivando abacaxi, só que aí ele está usando um trato cultural diferente do seu. E ele está tendo uma produtividade melhor, ou então o seu está tendo uma produtividade melhor e o dele não. Muitas vezes não é questão de... Não, muitas vezes é questão para onde vai ser direcionado. Quando você vai fazer a visita técnica, primeira coisa que a gente pergunta, né? Quando a gente vai realizar uma visita técnica, o destino.
né? Qual é o destino desse produto final? Dependendo dele, você vai alterar as práticas. Prática para que o produto final, o abacaxi, alcance o que é previsto pela indústria. Quando você vai fazer o processamento previsto, ele quer o abacaxi de determinada forma, para que esse abacaxi seja processado muitas vezes é por máquinas. Deixa eu me explicar aqui para vocês. São máquinas, né, que vão fazer a despolpa, são máquinas que vão fazer a higienização, então tem que ter um tamanho, uma uniformidade, tá? No fruto. Então não estamos falando de práticas em relação a doenças, em relação ao sistema de irrigação, estamos em relação ao potencial daquele híbrido que já é previsto, tá bom? Lá na tela, vamos ver isso direitinho. Então aí, ó, quais são as características das cultivares destinadas ao consumo in natura? Produzir frutos com alto teor de sólidos solúveis totais, quer dizer, o teor de açúcar, teor de fibra, tá bom, galera? Acidez de acidez de baixa média, quer dizer, acidez fica entre uma acidez baixa e uma acidez média. Polpa preferencialmente de cor amarela a alaranjada, ou laranja, alaranjada. Professor, todos os abacaxis, quando a gente vê, tem uma tonalidade, não é isso? Tem. O que interfere a coloração do abacaxi, professor, em relação ao processo de consumo fresco? Pessoal, dentro do processo de pigmentação, muitas vezes, o que pode acontecer? Ele tá mostrando para o produtor, tá? Esse teor de pH. Então, a pigmentação da coloração do abacaxi, quando você vai iniciar o processo de, não o processo de frutificação, mas o processo de amadurecimento desse fruto, está ligado à quantidade de água que é fornecida durante esse processo de amadurecimento. Isso pode se interferir nas concentrações de açúcar. Interferindo nas concentrações de açúcar, interfere no pH, fica mais ácido. Você espera obter um abacaxi com uma acidez mais leve e uma concentração maior de açúcar. E isso vai interferir na coloração. Então, eu preciso degustar o abacaxi? Não. Quando você visualiza que a coloração durante o processo de amadurecimento não está de acordo com o que você espera, porque tem a descrição... É igual você compra semente, você compra uma muda, tem a característica, né, do produto final. Se não apresentar, algo está errado, então, no processo de irrigação. Já aqui no Brasil, pérola e jupi são atualmente as mais utilizadas para o consumo fresco. Tá? Ah, esse consumo fresco, eu falo, não é só comer assim, um abacaxi em rodela, não. É realizado suco, né? Em restaurantes, essas coisas. É diferente. É consumo fresco, não é só comer o abacaxi, ele cortado in natura. Mas a pessoa utiliza para fazer suco em casa, doméstico. É diferente o suco produzido em casa do suco industrializado. Tá? Então, até o processo de suco para industrialização, porque existem conservantes e também tem a adição de água, e essa adição de água e o conservante tem que amenizar o processo de oxidação. Por ser um fruto ácido, né, os conservantes são quase mínimos, pois isso favorece o processo de conservação dele. Mas não é só para reforçar que o consumo fresco não é só o fruto em si, tá? Até para preparo de bolo, para preparo de alimentos, né? E saladas também. Hoje em dia se usa muito abacaxi dentro de em preparação de saladas. E tem variedades devido à acidez e o teor de açúcar que você pode ser direcionado para esse lado da gastronomia, vamos dizer assim, tá bom? Lá na tela, queridos. Utilizado como consumo físico para ser processado no ato do seu processamento. Produzir frutos cilíndricos com alto teor de sólidos solúveis totais, acidez também, aqui já é uma acidez média elevada. Firmeza da polpa, coloração amarelo e alaranjado. O Brasil cultiva a Smooth Cayenne,
É altamente mais. É atualmente. Atualmente a mais utilizada no processo na forma de fatias e sucos. Aqui, folhas eretas, que é uma característica que nós encontramos na pérola, tá? Com espinhos nas bordas, né? No bordo, quer dizer, serrilhado. É suscetível a fusariose. Eu não errei. Aí, né, que refrigerante, vou ter que mandar para o correio. É totalmente tolerante à murcha e também está associada a... quando você detecta, né, a sintomatologia. A gente vai ter uma aula somente dessas doenças, processo fitossanitário, por ela ser susceptível à fusariose e também ela é tolerante à murcha. Só que essa característica está associada muito à cochonilha, tá bom? Sempre estão associadas. Então, a pérola, nós temos que tomar um cuidado e também ficar um pouco mais atentos em relação ao surgimento ou atratos culturais que evitem, tá bom? Potencialize a sua característica de... Característica? Não falo característica. Crá, cré, trem, trato, tem que exercitar. Apresenta percentual de indução natural do florescimento superior ao redor da Smucaiene. Produz muitas mudas do tipo filhote, mas poucas em relação à produção de rebentões ou nenhum. Então, a gente vai ver qual é a diferença depois, pessoal, na produção de mudas, porque na pérola... Essa propriedade, né, de produzir mudas do tipo filhote, a gente tem que ficar atento por causa que ele tem um procedimento para um procedimento para indução da emissão do sistema radicular. Por que eu não falo logo produção de raiz, né? Desenvolvimento da raiz. Fico enchendo linguiça. Então, o filhote, né, as mudas do tipo filhote, que é esse que vocês estão vendo aqui na figura, que fica logo após o talo. Lembra que eu expliquei lá do talo? Logo após o talo. Então, esses filhotes que vocês estão vendo aí, na lateral da base do abacaxi, da pérola, eles têm você tem que fazer uma prática antes para poder desenvolver o sistema radicular dele, tá? O pedúnculo é longo, ele tem aproximadamente 30 centímetros, isso facilita muito o processo de escolha desses filhotes. Quando eu estiver falando filhote, galerinha, deixa eu ver se consigo aqui, ó. Eu tô falando disso aqui, ó. Ó, desse bichinho que vocês estão vendo bem aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse é um, esse é outro. Tá bem na base do abacaxi, tá? Então, esse aí, como tem em torno de 30 centímetros a haste que vocês estão vendo aqui embaixo, essa haste aqui favorece não só na colheita, mas também na seleção desses filhotes. O fruto, ele tem uma morfologia cônica, pesa aproximadamente entre 1 a 2 quilos. Então, prof, dentro da minha lavoura, eu vou encontrar abacaxi que chega a 1 quilo, vou encontrar abacaxi que chega a 1,5 quilo e vou encontrar abacaxi que chega a 2 quilos. Perfeito? Sim! Aqui pro tio. Então, isso também é uma prática que devemos sempre estar realizando no processo. É um comportamento que sempre devemos realizar durante os tratos culturais. Da onde que eu vou tirar os meus filhotes? Né? A muda, para fazer muda, para poder eu reiniciar a minha produção depois do período do abacaxi que consegue alcançar o maior peso, entre 1,5 kg e 2 kg. Você não vai pegar do abacaxi que está com a produção que não se desenvolve bem. Isso é uma seleção, pessoal. E depois, quando você realiza isso, a gente vai mostrar para vocês a importância de você fazer intercalar as variedades. Dentro da cultura do abacaxi, você pode intercalar. Tomar cuidado só com o quê? Com as características de serem mais ou menos susceptível a determinadas doenças, como eu estou falando da Smucaiene e estou falando da pérola. Por exemplo, professor, eu posso em uma mesma lavoura produzir essas duas variedades? Não há problema.
desde que doenças não sejam semelhantes entre as duas variedades, as necessidades nutricionais e também o distanciamento, a distância entre o pé dentro da linha de cultivo e entre as linhas de produção, os corredores. Isso tem que verificar. A gente vai fazer um cálculo para vocês para mostrar por causa da necessidade nutricional e a área de desenvolvimento do abacaxi. Sempre as variedades elas apresentam, né, um desenvolvimento vegetativo maior que o outro. Tá? Lá na tela, queridos. Vai anotando aí. A polpa branca ou creme muito suculenta, de baixa acidez no ponto de colheita e pouca fibrose, tá? Ela não tem muito aqueles fibrose que a gente fala, quando vai comer o abacaxi, não tem aqueles fiapos. Agora, as diferenças. Nós estamos colocando aqui o pérola e o jupi. Eles são semelhantes nas características relacionadas à planta e à quantidade do fruto. A diferença mais marcante entre, né, essa variedade, essas cultivares, é o formato cilíndrico do fruto do jupi e cônico do fruto da pérola, tá bom? Isso nós podemos fazer, então, intercalação entre os dois, tá bom? Sempre também lembrando de uma coisa, tanto das características, quer dizer, uma linha de produção do jupi, uma linha de produção da pérola. E isso vai lá, professor, se eu vou ter um pouco mais de mão de obra, não vou? Vai. Volta. É recomendado, quem vai falar para mim? Quem vai sinalizar para mim, professor, se eu posso produzir os dois? Se eu já tenho conhecimento. Aqui para mim, galera, eu já tenho conhecimento que não vou ter interferência em relação às necessidades nutricionais, não vou prejudicar, não vai ter problema em relação a ataque de pragas. Ou então, quando eu falo ataque de pragas, surgiu, ou então eu tenho que fazer um controle biológico, serve para os dois, entendeu, galera? Serve para os dois. Nutricionalmente, adubação, serve para os dois. Então, e que eu posso fazer isso porque eu quero, porque eu vou tem uma rentabilidade para mim? Quem vai falar para você isso é o mercado, para quem você vai oferecer seu produto. Quer dizer, você vai comercializar abacaxi, mas você tem que saber para quem você vai ofertar isso e se tem essa procura aí. Aí sim é rentável você fazer essa intercalar, ou fazer molões que você possa, depois que o produto esteja pronto, você ofertar isso para o mercado. Sempre estou frisando isso aqui para vocês. Seu local tem condições apropriadas? O solo, o ambiente, todo o insumo agrícola para desenvolvimento do cultivo do abacaxi está perfeito? Mas tem que verificar o escoamento dele. A oferta também, tá? Lá na tela, queridos. Né? É como na criação. Não vou criar coelho só porque eu gosto de criar coelho. Eu tenho que ganhar alguma coisa com isso. Não vou cultivar mandioca porque eu gosto de mandioca. E aí o mercado quer mandioca? Sim. Muitas vezes, aqui, queridos, muitas vezes, por exemplo, tio, não tem saída. Olha que coisa incrível. Não tem saída da mandioca in natura. Mas vai pegar a mandioca e processa. Como assim, professor? A farinha da mandioca, não a mandioca em si, mas o mercado quer a farinha da mandioca e não tem, né? Porque o processo da mandioca ele é artesanal. Então o produtor, muitas vezes, ele vai produzir a mandioca, mas não para consumo in natura dela, tem que passar por um processamento. Quando você fabrica farinha, muitos quem produz mandioca não vai vender a mandioca, vai vender o produto, o processamento, um deles é a farinha. Outro. E ainda, o tipo de farinha. Tem uma variedade de farinha. Então, não é só o produto em si, mas como o mercado quer esse produto. Outra coisa, tem pessoas que produzem mandioca, para quê? Para processar a mandioca, vende em forma de bolos, cremes. Creme que eu falo, não é creme de...
Como é que fala? Não é rosto, é... Ah, vou lembrar. Creme, que são de produtos alimentícios, tá? Vai falar creme. O que eu quero dizer é processar. Muitas vezes você não vai utilizar o in natura, o produto em si. Você tem que fazer um processamento dele. Então, sempre tem que estar ligado a essas questões também, tá bom? Lá na tela. Não é o que eu quero, é o que eu sei fazer e como vou fazer isso para ofertar ao mercado, a necessidade do mercado. Smoke cayenne, professor, as principais características desse aí. Folhas semi-eretas com espinhos apenas na base, próximo ao ápice. Isso favorece muito, né, a retirada da coroa. Mas a gente vai ver aí que é uma técnica, né, esse negócio de retirar a coroa. Muitas vezes não se deve fazer isso, gente. A gente vai mostrar para vocês. Isso favorece o processo de conservação do fruto. Sabia? Aqui, galera, a coroa, você vai chegando no mercado, tem mercado, feiras, que estão um abacaxi ali, a dona de casa chega e fala assim, ah, tira a coroa para mim, porque facilita, né, botar no saco, carregar, transportar, chegar em casa. Só que aí você vai diminuir o tempo de conservação do fruto. A coroa só deve ser retirada na hora que você vai consumir. Você, claro, tem muitas donas de casa que quando estão... Tira a coroa, já vai, leva o abacaxi, processa o abacaxi, tritura, ou faz polpa e congela, tá? Mas também você pode deixar ele inteiro, o abacaxi, junto com a coroa, é um processo que auxilia na conservação dele. É igual, vamos lá, eu sempre faço essa comparação. Alguém já teve essa sensação de, você vai ao mercado, ou na feira, aí tá ali a demonstração de banana, um monte de banana. Hoje eu estou um tanto cilíndrico. Um monte de banana. Aí na banana, parece que lá a banana não amadurece, mas tu leva para tua casa, em 2 dias tu tem que consumir isso naquele cachinho de banana, aquela penca, o cachinho, né? Que a penca é ele todo. Amadurece de uma hora para outra, né? Temos que levar em consideração uma coisa, o clima do supermercado. E em casa é um pouco mais abafado. Em relação ao abacaxi, para não ter essa interferência do ambiente, né? Que a gente sabe que se você pegar um... Ai, how do you say? Um fruto está na minha cabeça, mas o nome, aquele fruto verde. Aquele fruto verde, todo mundo vai falar limão. É... Abacate. Você leva o abacate, muitas vezes a gente faz o quê? Bota dentro do forno. Ou deixa dentro do saco, né? Na sacolinha. Porque a umidade e aquela condição mais de abafar o fruto estimula os hormônios para a produção, para acelerar. Né? O amadurecimento fica mais molinho. A banana é a mesma coisa, o abacaxi é a mesma coisa, mas a coroa, Jefferson, porque o Jefferson faz uma roda, né? O Jefferson fala, fala, faz um círculo para voltar no mesmo lugar. A coroa do abacaxi, no fruto, impede, ameniza o quê? As condições climáticas, o ambiente aí da sua casa, não interferir. Então ele conserva mais tempo, ele tem maior tempo de processo de amadurecimento, tá bom? E, ah, claro. Quando você tá falando de transporte, conservação, quando você dá aquele choque, né, bate no fruto, isso estimula, sim, uma concentração de açúcar que vai favorecer o processo de amadurecimento dele. Então, passou de um estágio, esse amadurecimento já se torna um processo de apodrecimento. Bom, então, para conservar, sempre é bom a gente deixar a coroa e te retirar ela só na hora que você for fazer algum tipo de processo do fruto, lá na tela. Eu podia ter falado isso em menos de um minuto. Eu fico, né? Blá, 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 blá. Desculpa aí, queridos. Tem que ter muita paciência contigo. Ah, uma coisa que pode melhorar. Ah, assobiar um pouquinho, professor? É. Uma das características da Smoke Cayenne, vamos voltando, ela tem uma tolerância à indução natural do florescimento do que o da pérola. Tá? Então, a gente tem que realizar alguns desbastes para evitar essa condição lá no canteiro.
Por quê, professor? Porque como ela tem essa indução de florescimento mais cedo, precoce, isso pode induzir todo o processo de desenvolvimento do fruto, tá? O pedúnculo, ele é curto, ele não é um pedúnculo longo, é um pedúnculo curto. Não tem, assim, 30 centímetros. Isso também dificulta a retirada da emissão de quem? Dos filhotes, tá? Que é a muda. O fruto, ele é ovoide cilíndrico, pesa em torno, olha aí, ó, a esmucaína, de 1,5 a 2,5. Professor, por que é interessante nós vermos isso aqui, meus queridos? Porque você tem que observar se o fruto alcança o que é o esperado, entre 1,5 e 2,5. O que que isso favorece, professor? Porque na hora que você for escolher a muda que você vai utilizar para renovar, você vai pegar desses frutos que alcançaram o que é o esperado. Isso eles mostram o seu potencial genético, tá bom, pessoal? E favorece que você tenha na safra uma aquisição de frutos de melhor qualidade, tá bom? Sempre atento a isso. Quando eu estou falando para vocês, ah, ele tem uma precocidade na emissão floral, ele consegue alcançar o que é esperado, o tamanho, a polpa, a acidez. Isso é importante para você selecionar suas mudas. Sempre vai frisando, sempre risca, sempre anota aí. Ah, ele é tolerante, ele é susceptível. Você pode intercalar duas variedades totalmente diferentes. Variedade diferente não, dentro da cultivar, né? Isso é importante para que você ocorra, então, o processo de seleção das suas mudas. Lá na tela. A polpa tem uma coloração amarelo claro no ponto de colheita, tá? Com considerável variação no teor de sólidos solúveis. A acidez, ela é leve, mas o teor de ácido ascórbico também, tá? Aí, ó, sobre as características de uma boa cultivar, crescimento, ó, em geral, a esmurcaena, a pérola, tá? O juti, olha aí, ó, crescimento rápido para proporcionar menor ciclo ou tempo de cultivo. Quanto menos exposto na área de produção, melhor. Folhas sem espinhos nas bordas, quer dizer, aqueles cortes serrilhados, né? Para facilitar práticas culturais. Isso favorece também para você evitar essas práticas culturais. Pedúnculo curto e firme para sustentar o fruto até a colheita. Boa produção das mudas, fruto de sabor agradável, tolerância às principais pragas e doenças. As características da cultivar Iac, gomo de mel, é um elevado número de folhas, com presença de espinhos, que são... Essa palavra agressiva aí, gente, é porque durante o trato cultural pode ter algum acidente, alguns cortes, tá bom? Ele é bem serrilhado mesmo, afiado. Altamente suscetível à fusariose. Então temos que tomar muito cuidado dentro dos tratos culturais. O fruto, ele tem uma característica pessoal, apesar de ser pequeno, nós estamos falando aqui que tem variedades que são maiores e tem uma maior concentração de polpa. Já o gomo de mel, ele é pequeno, tá? Só que ele, apesar de ser pequeno, ele tem uma concentração de açúcar e acidez que favorece, quer dizer, a palatabilidade dele é muito aceita. Então é como diz o pessoal, né? As melhores perfumes estão nos melhores e menor frasco. Então o sabor, né? A aceitação, então não só para consumo... E ele é muito procurado, não só para consumo in natura, mas para também processamento de... Aqui, queridos, bebidas em geral, sucos, licores, geleias, bolos, cocção, ele é muito procurado. Por ser pequeno, né? Então, a pessoa que vai utilizar para fazer, processar ele, precisa comprar um maior número na unidade. Então, é uma variedade que quando chega ao mercado, ela rapidamente é vendida, tá bom? Tem um processo de venda muito bom, muito aceitável.
Eu estava aqui nas aulas sempre falando assim, ah, quantidade de polpa, tamanho, 2,5 kg. E aqui nós temos uma variedade com um pequeno porte, mas uma aceitação e uma procura alta, tá bom? Lá na tela. É isso aí, é. Aiaque fantástico. Folhas semi-eretas com espinhos apenas na base, próximo ao ápice. Resistente também à fusariose, o fruto com um formato intermediário entre a cultivar pérola e a Smooth Cayenne. Então ela apresenta uma polpa saborosa de coloração amarelo intenso. É um híbrido, não deixa então, nem fala isso, Jefferson. O teor de sólidos solúveis totais tem uma variação entre médio e alto. Isso favorece muito, pessoal, a fibra, né? O teor fibrótico que ele tem, bom para consumo in natura. Maturação tardia, menor acidez e maior doçura em comparação a cultivar Smooth Cayenne, tá? É bom, deve ser. A IBS Imperial, planta de porte médio, também era muito confundida com a goma de mel, tá? Mas olha aí, ó. É uma planta de porte médio, com folhas verdes escuras, completamente sem espinhos. Deixa eu só falar uma coisa, professor, ela é confundida, eu tô falando em relação ao sabor, tá, galera? E ao porte também dela. Ela é resistente à fusariose, tolerante à indução natural do florescimento. Então, muitas vezes, quando nós precisamos realizar isso, é mecânica, tá? É manualmente. Nós vamos ver ali depois. Fruto com frutíferos salientes. O que é esses frutíferos salientes? Frutílios salientes. Deixa eu ver aqui uma coisa. Não tá. Aqui. Ah, já tá. Tá vendo esses gominhos, pessoal? Esses gominhos? Aí, ó, esses gominhos, tá? São os frutílios. O gominho, quando tu pega, eles têm uma textura, são salientes para fora. Isso é bem diferente das outras cultivares. Isso facilita muito também no processo de tratos culturais. Eu falo sempre práticas culturais. Então, esses frutos, né, os frutíferos são salientes, resistentes à queima solar e ao transporte. Isso facilita mesmo. E não ocorrer o processo de machucar durante o escoamento, o transporte, que são feitos em caixas, e também na hora que você retira a coroa, para até chegar ao mercado, ele não machuca. Isso facilita com que não acelere o processo de amadurecimento pós-colheita dele, tá? Produz muitas mudas do tipo filhote, aderidas à base do fruto. Prof, em relação a essa variedade, aqui para mim, galerinha, durante a prática do trato cultural, a IBS Imperial, nós temos sempre que estar retirando esses filhotes, tá bom? Sim, antes de favorecer o amadurecimento dela. Não deixar, porque senão eles se desenvolvem e vão sequestrar todos os nutrientes para que favoreça no final do processo de amadurecimento do fruto. Então é bom retirar ele dentro do trato cultural. A gente vai ver isso quando nós estivermos falando assim, ó, vamos fazer as práticas dos tratos culturais somente da Smooth Cayenne, somente da IBS Imperial, tá bom? Lá na tela. Já a BRS Vitória, planta de porte médio, resistente à fusariose, ela tem uma polpa branca e reduz o teor, tá, de sólidos solúveis. Aqui, ó, aqui tá a muda, né? Parece uma bromélia. Já a BRS Ajubá é uma cultivar híbrida. E ela tem um resultado, ela vem do cruzamento, né, da primavera com a Smooth Cayenne. Então, bem um só, a gente consegue observar as características dessa cultivar. E também os cuidados de manutenção dessas características, que é eliminar o quê? Coroas múltiplas, frutos sem coroas e frutos deformados. Ah, que putinho.
Com isso, galerinha, a gente finaliza aqui a nossa aula, mas daqui a pouco a gente volta para fazer aquele bate-bola, jogo rápido, tá bom? Tchau, tchau!